E agora vamos curtir o Top 10 com as principais jogadas da rodada de ontem. Começamos com a arrancada de Brandon Ingram. Olha a enterrada, olha a cravada de Brandon Ingram. Em nono, do jeito que deu, Julius Randle. Ele vai para o arremesso no estouro do relógio, bota lá dentro o Julius Randle. Oitavo lugar, Fred VanVleet, aos trancos e barrancos. Fred with a left, oh, acrobatic. Na sétima posição, o passe de Scottie Barnes para Chris Boucher. Great look underneath. Em sexto, bela assistência de Chris Paul para Bismack Biyombo. Chris Paul vai para um passe mágico! Jogada 5, o toco de Jared Allen. Rejected by Allen, as Allen says no. Quarto lugar, a habilidade de Herbert Jones. Monstruoso agora, hein? Herb Jones! Terceira colocação, a vontade de Darius Garland para servir Evan Mobley. Em segundo, tocaço de LeBron James. Blocked by LeBron. Not tonight, he says. E a principal jogada da noite é de Miles Turner. Que cravada espetacular! Deixe o seu like, se inscreva no canal e amanhã tem mais.